Achei parecido. Sai, sai. Ah, é. Da blague. Quem contou? Os afogou. Não ia ficar louco. Os afogou. Se quer estar no outro portão lá. Se não quer no tudo, se mela a joia. Porque 25 anos de piwa pensa. Coça, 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 coça. Já não me arredo. A copilota com seno, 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 seno. Eh, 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 eh